129, Marcela Moy. De frente para os árbitros. Alex Zico na dança. Vire para a sua direita, perfil esquerdo cruzado. De costas. Virem para a sua direita. De frente para os árbitros. Vamos, chapinha! Vamos sentir. Por favor, chega um pouquinho mais pra cá. Vocês estão aí. Aí tá bom. Nem tanto. Atleta de número 117, troca com 125. Atleta de número 119, troca com 128. E o atleta de número 124, por favor, com 129. Vire para a sua direita, perfil esquerdo. De costas. Vire para a sua direita. Essa foi a final da categoria Mens Física até 1,78 m. Obrigada, atletas, por ter participado. Sexta colocação, número 129, Marcela Moura. Quinta colocação, 125, José Gentil. Quarta colocação, 124, Jefferson. Segunda colocação, número 117.